Isso, já pedimos então para que a categoria peão juvenil, os peões juvenis já comecem a se preparar, se deixar aí certinho já as suas planilhas, os seus textos para passar para os jurados, que daqui a pouco vamos iniciar, tá? Então a cada categoria vamos então anunciando aí os nossos avaliadores. Sueli Dors está presente na nossa mesa de avaliadores. Denilson também está na nossa mesa de avaliadores, assim como a Márcia Nunes. Denilson, mas eu tenho um negócio com Denilson, me desculpe, mas... mas... O que vale é o agradecimento pelo amigo ter vindo aqui, né, nos prestigiar aí com a presença dos três, né? Não, e eu esqueço na hora de falar. Corrente, o Brian Sucrepa Constante, do CTG Anitta Garibaldi, da cidade de Lages, Santa Catarina. Bom dia a todos, meu nome é Brian. Vou declamar de Odilon Ramos, A Voz do Pai. O pai em casa era uma autoridade. Dizia o que podia e o que não podia. Determinava o certo e o errado. A voz do pai era uma voz sagrada, grave, pausada para dar conselhos, firme e bem forte para passar as ordens. A voz do pai sabia contar causos que ouviram o seu pai contar. Era uma vez, e lá vinha uma história com bichos que falavam, gente que voava, magos poderosos e casas assombradas. E a gente, tão criança, inocente, galopava na garupa da imaginação. Quanta emoção a voz do pai nos transmitia. À mesa, hora da janta, ninguém se servia antes de ouvir o pai rendendo graças. E a família, reverente e olhos fechados, ao fim arrematava um amém. E os versinhos que o pai dizia, ninguém sabia tantos quanto ele. Eu sabia tanto verso que sabia um saco cheio. As formigas me bateram, me deixaram pelo meio. Às vezes o pai cantava, e o pai cantando era a cantiga mais linda que eu ouvi. Modinhas, hinos, ternos, oilarai, e a filharada fazia coro e cada um com sua voz queria imitar a voz do pai. A voz do pai tocava os bois na canga, barroso, cola branca, era bom. E chamava o cavalo no potreiro, tô, e atiçava o cachorro nos gambás, pega, pega, pega. E os bichos, até os bichos lá de casa, conheciam e obedeciam aquela voz. A voz do pai tinha hora pra tudo. Pra dar uma risada, ter um caos bem contado, ou pra ralhar se a gente desleixava. Barbaridade! Quando aquela voz trovejava uma ameaça, fazia a gente se estremecer de medo. Talvez fosse melhor dizer respeito. A voz do pai só nunca soube se queixar de nada. Gemer até podia se a dor era muita. Chorar se permitia pelo sentimento. Mas um queixume, uma lamúria ou maldição, isso jamais se ouviu na voz do pai. É tão viva a lembrança que parece que ainda ouço a tua voz, meu velho. E às vezes, quando falo com o meu filho, dou rédea ao sentimento. E o som que sai me faz escramuçar o coração no peito, pois ouço de mim mesmo a voz
do Pai. Muito obrigado. Vamos então chamar o nosso próximo peão juvenil para que venha fazer sua apresentação. Primeiro chegue aqui ao microfone para que a gente possa então deixar tudo certinho. O nosso peão Vicenzo Roberto Giacomini. Rapaz, Giacomini, né? Aí, ó, Giacomini, isso aí. Da cidade de Campos Novos, do CTC Padre Benjamin. Declamarei de Jaime Caetano Abrão, Fim de Seca. No horizonte enfarroscado, onde uma barra levanta, o tempo abriu a garganta numa trovejada forte, e o silêncio de morte que de repente caiu. Só se escutou o assovio plangente do vento norte. Há muitos e muitos meses vem durando a seca braba, e nem ao menos desaba um chuvisqueiro ou garoa. O calor desacoçoa, parece até mandinga. Cortou-se d'água a restinga, virou um lodo a lagoa. Até o açude da frente está de taipa rachada, e o resto da água embarrada que a boiada pisoteia parece sangueira feia, que brotando de repente se esparramasse ainda quente na cancha de uma peleia. Uma poeira colorada levanta da grama fina, e uma esquisita neblina treme-treme no espaço. Há um reflexo d'áço corcoviando nas canhadas, e andam nuvens espiapadas como babas de mormaço. Além, quebrando o silêncio da embaciada paisagem, se apruma um bando selvagem de quero-queros gritando, como que rememorando no arremedo de luta do gosquear da chuva bruta na sanga se desmanchando. Junto ao oitão do meu rancho, recostado no esteio, também espero e bombeio ao vento que se apresenta, sentindo o passo que aumenta, repontada na distância, aquela estranha fragrância que antecede uma tormenta. Até o rebanho do fundo cruza em estranho rumor, buscando outro parador no rumo do peladal. Estamos certos, senão, do temporal que presinto, porque nasceu do instinto próprio de cada animal. Meus trastes e meus arreios deixo ficar no relento, porque assim não afugento essa chuva que demora. Homem que fique lá fora, mesmo que tudo se molhe, porque se a gente recolhe, a chuva se vai embora. Como é lindo ver depois o campo quando se alaga, até o mormaço se apaga do ar chucro purificado, e o chão negro pisoteado se transforma de vereda num vasto lençol de seda, meio amarelo esverdeado. Porém, na alma gaudéria do índio que anda sozinho, quando a seca de carinho, a vida é uma eterna espera, e jamais se recupera, porque quando a chuva vem, já não encontra ninguém, o peito virou tapera. Obrigada.
Festival de Poesia na Serra 2025 tem o apoio do CTG Barbicacho Colorado, Fundação Cultural de Lages e da Uniplac. Vamos chamar então para se preparar aqui à frente no microfone, ver a altura do microfone, o som, passar o seu som então, o peão José Vitor de Barros Balestrin. CTG Sinuelo Catarinense da cidade de Fraiburgo. Bom dia, sou José Balestrin, represento o CTG Sinuelo Catarinense e de Guilherme Schultz Filho, interpreta a poesia Pingos. Em cada ronda da vida eu tive um pingo de lei. Montado sou como um rei, pelo garbo e o entorno. Cavalo pra mim é um trono e nesse trono eu me criei. De piazito eu já encilhava um peticinho faceiro, que era a cria de um oveiro e de uma eguinha bragada. E era da cor da alvorada o meu petiço luzeiro. Rosado como as manhãs, do pelo da própria infância. Mascando o freio com ânsia, parece que até sorria. Chamava-se fantasia, e era a flor daquela estância. Já mocito, meu cavalo era um ruano, ouro nas crinas, festejado pelas chinas que o chamavam sedutor. Formava um jogo de cor sob os reflexos da aurora, com os cabrestilhos da espora e os flecos do tirador. Naqueles tempos de quebra, nos bolichos, ao domingo, sempre floreando meu pingo, todos me viram pachola, com um laço a bater cola e virando balcão de gringo. O meu cavalo de guerra chamava-se Liberdade. Chomico, quanta saudade, me alvorota o coração. Era um moro, fanfarrão, crioulo da própria marca. E eu ia como um monarca na testa de um esquadrão. Em uma carga das feias, como aquelas do Seival, o mesmo que um temporal rolamos pelo lançante, que até o próprio comandante ficou olhando meu bagual. Homem feito e responsável, meu flete era um tostado. Tranco macio, bem domado. Eita, pingo macanudo, destes que servem pra tudo, segundo o velho ditado. Muito amestrado na lida, com andar de contradança, de freio era uma balança, campeiro, solto de patas, gaúcho, mas sem bravotas, eu batizei confiança. O cavalo que encilho nessa quadra de existência, dei-lhe o nome de experiência, é um Picasso, de bom trote, e levando por diante o lote, rumbeio a eterna querência. E assim vou descambando, ao tranco, sem escarcel, sempre tapeado chapéu, por orgulho de gaúcho, e se Deus me permite o luxo, entro a cavalo no céu. Um agradecimento super especial então ao Denison Gabriel, Sueli Dors e Márcia Nunes aí, que fazem parte da nossa avaliação, estão nos abrilhantando nesse dia de hoje, para que a gente faça aí um dia de poesia como está sendo até o momento, e que corra tudo bem até o final também, né? Vamos pedir então para que se faça presente, passe o som aqui, o peão Lázaro Samuel Sordi Dalla Costa, da cidade de Concórdia, Santa Catarina, CTG Fronteira da Querência. Declamo de Rodrigo Canani Medeiros, Restevas do Caruí. Era uma
tarde de chuva num setembro de aguaceiro. Quando o Venâncio Fogaça pitava um palheiro grosso, mirando aos longes da estrada. E nas brumas da fumaça, viu-se chegar um andejo destes que andavam vagueando após tombar Gumercindo, Restevas do Carovi. Melinas negras, compridas, lenço encarnado na espalda e um olhar de mistério. Me chamo Santiago Saraf. Vengo em paz para o trabalho. Se há serviço em la tierra, se há potros para domar, a mim me gusta lidiar. A estampa de Ventana, atrevido, melenudo, não agradou ao patrão. Mas já nasciam terneiros, as cercas vinham estropiadas, e só com mulher e filha, mais 2 ou 3 mandaretes, faltavam braços para lida. E então Venâncio Fogaça justou o taura na estância. Santiago se aquerenciava. E numa manhã de luz, olhando por sobre o lombo de um lobuno que tosava, em meio às réstias de sol, encontrou uns olhos verdes de uma morena das casas, renegaciando da porta. Parece que toda a dor, toda a aspereza da guerra se esvaía nesse instante. O mundo já era mais belo e a estância emudeceu. Mãos que empunharam espadas estremeciam nas crinas. Na fronteira obscura, um sentimento confuso para um índio bruta de campo. E a moça também tremeu. A pele alva eriçada, o peito arfando mais forte, o coração descompassado. As mãos segurando a trança, como a querer sofrenar uma ânsia clandestina. Por ora, desconhecida. Uma flor de pessegueiro sobre a pedra do riacho. Um punhado de araçás no peitoril da janela. As senhas do bem-querer. A fita que atava a trança amarrada no lombilho. Bolo frito com canela escondido do galpão. Afagos correspondidos. Numa noite mormacenta, com silêncios de inquietude, os corações transbordavam. Corpos ardentes, febris. Uma janela se abre desabrochando o desejo. 2 almas em comunhão com gemidos abafados. E a face alva do amor se aninhou candidamente em um pecho maragato. As rudes mãos peregrinas troteavam suavemente e desvendaram caminhos entre 2 ceros maduros perfumados de açucena. Dulzura desconhecida para quem viveu entre amargos. E assim, seguiram ocultos nos lajados, nos pelegos, nas eternas madrugadas. E pelo atraso das regras, se revelou a magia de um gineceu fecundado. Na cabeça do estancieiro, ódio, desonra,
desgraça e um desejo de vingança. Mas o medo que sentia do andejo oriental lhe afrouxava a valentia e lhe instigava o ardil. O plano estava traçado. Durante todo o verão, ninguém saiu da fazenda. Não mais às festas de igreja, não mais aos tiros de laço, nem missas, nem careiradas. Portas cerradas para todos. Na boca da vizinhança, uma dança esquisita chegara com o tal Sarafia. No dia do nascimento, uma tocaia montada, 2 sonidos dissonantes. Um berro anunciou: é macho! Um tiro calou o rincão. O corpo jaz insepulto nas grotas de Josafá. A alma paira nos campos, buscando o cheiro da moça, buscando o choro do filho. Pras gentes da redondeza, o uruguaio de mistérios se foi. Como se chegou? Pro pai, a honra lavada. O peso da covardia lhe corroer as entranhas, e a estampa do Ventana a lhe assombrar madrugadas. Pra moça, uma desconfiança e uma tristeza profunda de flor que se fez espinho. O luto entremeou na trança e nunca mais foi embora. Pro guri que se criou herdeiro de Estância Grande, nem Santiago, nem Sarafia. No nome apenas Fogaça, mas no sangue, no sangue ferve a paixão e uma bravura incontida que desconhece a razão. Um instinto maragato e um semblante oriental com olhar de mistério. Melenas negras, compridas, ao vento nas sesmarias, camperiando eternamente nas coxilhas de São Chico. Obrigado. Então, nosso amigo Samuel, do CTG Sinuelo Catarinense da cidade de Fraiburgo, Santa Catarina. Bom dia a todos, me chamo Samuel, represento o CTG Sinuelo Catarinense da cidade de Fraiburgo e interpreto de Alcir José de Vargas Cheuichi, que diacho, eu gostava do meu Cusco. Entendo. Envelheci entendendo. Bicho não tem alma, eu sei bem. Mas será que vivente tem? Que diacho. Eu gostava do meu Cusco. Era um guapeca amarelo, baixinho de perna torta, que me seguiu num domingo de volta de umas carreiras. Eu andava bichornado, bebendo mais que o costume. Essas coisas de rabicho, de ciúme, vocês me entendem? Ele entendeu. Passei o dia bebendo e ele ali no costado, me olhando de atravessado, esperando por comida. Nesse tempo era magrinho, que aparecia as costelas. Depois pegou mais estado, mas nunca foi de engordar. Quando veio o meu guisado, dei quase tudo pra ele. Um pouco por pena dele, e outro que nesse dia só bebida eu engolia, por causa dos pensamentos. Já pela entrada do sol, ainda pensando na moça e nas misérias da vida, toquei de volta pras casas. E vi que o Cusco magrinho vinha troteando pertinho com um jeito encabulado.
Volta pra casa, Guapeca. Ralhei com ele. Parava um pouco, fugia, farejava qualquer coisa e depois voltava pra mim. O capataz não gostou. Na estância só tinha galgo, mas o Guapeca ficou. Botei o nome de Zorro, as crianças de Brinquinho, mas o nome que pegou foi de Guapeca Amarelo. Mas nome não é o que importa. Bicho não tem alma, eu sei bem. Mas será que vivente tem? Ficou 6 anos na estância. Lidava com gado e ovelha, sempre atento e voluntário. Se um boi ganhava no mato, o Guapeca só voltava depois de tirar pra fora. E nunca mordeu ninguém. Nem as índias da cozinha, que indicava com ele, nem ovelha, nem galinha, nem quero avestruz. Com lagarto era o primeiro, e mesmo o pequenininho corria mais que um pardo. E tudo ia tão bem, até que um dia azarado, o patrãozinho noivou e trouxe a noiva para a estância. Era no mês de janeiro, os patrão estavam na praia e veio um monte de gente, tudo em roupa diferente, até colar ao me usava. E as moças, meio peladas, sem ser na hora do banho, imagino lá no arroio o retoço da moçada. Mas, bueno, sou do outro tempo das tranças e saia rodada, e até aí não tem nada que a gente respeita os brancos. Olha e finge que não vê. Mas o pior foi o meu Cusco, que não entendeu por bicho a distância que separa um Guapeca de peão da cachorrinha mimosa da noiva do meu patrão. Era coisa de brinquedo a cachorrinha da moça. Baixinha, reboladeira, do pelo comprido e tratado, andava só na coleira e tinha medo de tudo por qualquer coisa coala. Meu Cusco perdeu o entono quando viu a cachorrinha. E lhes juro que a bichinha também gostou do meu baio. Mas namoro só de longe, que a Cusco era mais cuidada que touro de exposição. Mas numa noite de lua foi mais forte a natureza. A cadela estava alçada e o Guapeca por atrás dela entrou por uma janela. E foi uma gritaria quando encontraram os dois. Achei graça na aventura. Até que chegou um mocito, o filho do meu patrão, e disse para o vitalício que tinha fama de ruim: beneficia o Guapeca para quem respeita a família. Parecia até uma filha que o Cusco tinha abusado. Perdão, lhe disse, o coitado não entende dessas coisas. Deixe que eu leve para um posto do fundo junto com meu compadre. Depois que passar o verão, beneficia o Guapeca para quem respeita a família. Me deu uma raiva por dentro. Desci assim, despachado por um quesito mijado e ainda usando colar. Mas prometi aqui pra dentro, mesmo filho do patrão, no meu Cusco ninguém toca. Pego ele, vou-me embora e acabou-se a função. Que diacho, eu gostava do meu Cusco. Bicho, não tem alma, eu sei bem. Mas será que vivente tem? Campeei ele nos galpão, nos brete, pelas mangueiras e nada do desgraçado. Já assim, meio cansado, peguei o Juano Velho e fui buscar meu cavalo. Com o trodilho por diante, vinha pensando na vida. Posso entrar numa comparsa mesmo no fim das esquilas? Depois ajeito os aperos e busco colocação, nem que seja de caseiro, se não me ajustam de peão. E levo o Cusco comigo, pois foi o único amigo que nunca negou a mão. Nisso, nessa hora desgraçada, escutei a gritaria e os gemidos do meu Cusco, que era um grito de susto, de medo, um grito de horror. Toquei a espora no Juano, mas era tarde demais. Tinham feito a judiaria. E o pobrezinho sangrava de fazer poça e já chorava fraquinho. Peguei o Cusco no colo e apertei o coração.
O sangue estava fugindo, não tinha mais esperança. O Cusco foi se finando e os meus olhos chorando que nem criança. Nessa hora desgraçada, o tal mocito chegou para saber pelo serviço. Botei o Cusco no chão, passei a mão no facão e dei uns gritos com ele. Com ele e com o vitalício. Ele puxou do revólver, mas estava perto demais. Antes que a bala saísse, cortei ele para matar. E foi assim, bem direitinho. Não tô aqui para mentir. É verdade que eu fugi, mas depois me apresentei. Me julgaram e condenaram. Mas o pior que assassino foi dizerem que o motivo era pouco para que eu fiz. Que diacho! Eu gostava do meu Cusco. Bicho não tem alma, eu sei bem. Mas será que vivente tem? Obrigado. Então vamos chamando então para ir se preparando o peão Germano Luiz Alves Ferreira Souza, de Vacaria dos GCN Vila Velha. Colmar Pereira Duarte, nas Estrelas das Esporas. Esse baio era uma leva. Eu querido bem sabia, polido, sem ser domado, fora ficando aporreado, passando de mão em mão. O bicho que não se doma descobre a força que tem. Nenhum, por mais caboteiro, nasce com balda ou com manha. O bagual que não apanha não teme nem desconfia. Com manuseio e carinho se amansa mais facilmente que com golpe judiaria. Procure o jeito, parceiro, quando se ganha o tirão, não há bagual pescoceiro. O segredo é ter paciência, pois muito mais que o rigor é uma arma de valor para vencer a resistência. A vida ensina a razão. Embora seja do agrado, ser bom não é obrigação. Obrigação é ser justo. Toda injustiça revolta. E a revolta tem um custo. Quem tem as rédeas governa, mas é bom sempre lembrar que o bicho é mesmo que gente e até se comporta igual. E toda a força que tem, que pode usar para o bem, às vezes usa para o mal. Talvez por isso esse baio aprenderá a velhaquear. E agora estava afamado por caborteiro e mesquinho,
Em seu lombo sem basteira não senta nem passarinho. Que lhe herdara ao nascer seu destino de ginete, porque ginete se nasce, o mais se pode aprender. Entropilhava diplomas das criojas que ganhara. Bagé e Jesus Maria, Osório e Montevidéu, e aquele baita troféu de campeão de vacaria. Por certo, já estava escrito nas estrelas das esporas que esse dia ia chegar. E foi assim, campo afora, que a vida juntou os dois. Um por Maula, outro por Bueno. Um remédio, outro veneno, numa porfia garruda, na qual não se tem ajuda. Quem pode mais, chora menos. Dois corpos que voavam baixo se alçaram buscando altura. E na calma dessa planura, na manhã ensolarada, foi bruscamente cortada pela silhueta ondulante do cavalo e do ginete. Era a força da tormenta levando tudo por diante. A corcovos e porrete, as esperas e negaceios. Não tinha pra quê e nem quando, se a terra se abrisse ao meio, sem se importar com a desgraça, seguirão cotejando, chão adentro, tempo afora. Não sei qual era o mais taura, não sei qual era o mais potro, mas nenhum venceu ao outro. Pois num golpe derradeiro, o baio em plena corrida, corcoveando, ceboleia. E os dois se foram da vida. Mas essa briga reguida nunca chegaria ao fim. Acolherados assim, os dois com a mesma sorte, morriam da mesma morte para continuarem depois. Se os maulas vão para o inferno, se quem é bom vai para o céu, é muito difícil saber para onde foram os dois. Se o baio levou Quirino para ginetear no inferno, o seu ginete levou o baio junto com ele para o céu. Muito obrigado. Vamos chamar então nosso último candidato, Gabriel da Silva Dutra, da cidade de Vacaria, do GCN Vila Velha, para que passe o som então. Rafael Ovídio da Costa Gomes, Naquele Bolicho. Naquele bolicho, na beira do brete, restou um cavalete e uma cuia extraviada.
um rolo de fumo, uma erva mofada, uma boneca de pano e uma palha sovada. Restou um pensamento na mesa de tábua, um jogo de truco, culo ou suerte matava. Um partidor de saudades na cancha trilhada e uma parelha de vultos esperando a largada. Daquele bolicho e paredes rachadas, restou um silêncio perdido nas horas, um relógio de bolso e um par de esporas, um gato caduco que esquece de ir embora. Daquele bolicho, nos confins da querência, uma poeira de ausência na mangueira de pedras, um jasmineiro cheiroso perfumando a tapera e a ilusão imponente de um palanque na espera. Restou um calendário com os dibujos do Molina, um frasco de olina e uma caneca louçada, uma garrafa vazia e uma pipa sem água, um suspiro, uma tosse e um fantasma com asma. Restou um pandeiro e uma gaita furada, uma mão imaginária batendo no balcão, outra mão branquicenta, encarangada de geada, ponteando a guitarra, trabalhando o bordão. Daquele bolicho, na beira do brete, só restou a lembrança das coisas do pago, um cheiro de pastel engordurando o minuano e uma tarde domingueira remoendo o passado. Muito obrigado.